Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos ao terceiro episódio da Com a Holanda na Euro 2020, galera. Esse é o terceiro episódio aí da nossa série aí com a Holanda, tá massa demais. Hoje teremos jogo contra a Noruega, né, na fase de grupo, último jogo da fase de grupo aí na Euro. E galerinha, desde já, quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like pra tá fortalecendo cada vez mais. E ative o sininho de notificação e tamo junto. E passem nos nossos canais parceiros, link na descrição. Bora lá, galera. Eu já arrumei o time, né? O time já tá pronto. Bora lá pra partida. É, UEFA Euro 2020, fase de grupos. Terceiro jogo aí. Nós basicamente já estamos classificados. Vamos pegar aí a Noruega, né? Por incrível que pareça, aí a Noruega. Nós fizemos aí um modo carreira aí, né? Com a Noruega aí na Euro também. Por incrível que pareça, a gente vai enfrentar a Noruega aí na fase de grupo. Bora lá. Bora aqui avançar. Próxima partida. Tá aí a escalação, né? Haaland e Odegaard, né? E o King, né? Vários jogadores tops aí da Noruega, que foi campeã aí com a gente. E tá aí a Holanda, né? De Van Dijk, Van Beek, Babel e o Depay, né, mano? Vambora. Timaço também da Holanda. Vambora, partiu. Bora pro jogo. E galerinha, meta pra esse vídeo de hoje, 50 likes aí, mano. Quem puder dar uma força aí no, com like aí, tamo junto. Muito obrigado aí pela participação de todos. E valeu aí pelo feedback do vídeo anterior aí, do segundo episódio. Tamo junto, hein? Bora lá. Bora que bora, vamos começar aí. Terceiro jogo aí, tá aí a cutscene top, né, mano? Olá, amigos. Do PES. Vamos lá, Noruega vs Holanda. Hoje está todo mundo em... Vamos lá, vamos lá. Mauro Bet no comentário e na narração, Milton Leite. Olha lá, mano. Partiu. Bora pro jogo. Vamos aí, tá os times se perfilando aí pro hino nacional. Vamos lá. Primeiro hino é do... Vamos ver quem vai... Execução do hino aí. Aí o hino da Holanda, né? Boa, execução aí do hino da Holanda, né? Agora da Noruega, tá aí o Haaland, King, Odegaard. Esse time da Noruega deu alegria pra muita gente, hein? Só vamos. Tá aí, agora os jogadores se cumprimentando, né? A Holanda aí que vem com algumas mudanças, né, galera? Eu fiz umas alterações aí no time da Holanda. Tá aí a escalação da Noruega aí, ó. Os caras vêm no 4-2-2-2, né? Vamos lá, agora vamos ver a escalação da Holanda. Tá aí, galera. Teve umas alterações aí, fiz umas alterações. Coloquei o Babel ali na esquerda. Coloquei o Ake também pra jogo. Né? Os outros jogadores que estavam de titular, a setinha tava pra baixo, aí eu resolvi colocar os com físico top, né? Só vamos. Rola a bola no gramado verde! Noruega versus Holanda! Terceiro jogo da fase de grupo aqui na Euro 2020. Vamos lá. Já começa o jogo. Vamos lá, vamos lá. Ah, mano. Roubou, roubou. Bateu pro gol! Gol! É da Holanda! Van de Beek! E que golaço! Tá lá, galera. Um lindo gol de Van de Beek. Uma linda roubada de bola. Nem eu acreditei no gol, galera. Olha lá, ele perdeu a bola pro zagueiro. Recuperou de novo a bola. Cortou e bateu de esquerda no fundo do gol.
Tá lá, mano. Van de Beek, um lindo gol. Vamos ver aí no replay. Eu toquei nele, né? Fiz a parede. O zagueiro roubou bem a bola. Aí o outro zagueiro perdeu. Dominei. Cortei e bati de esquerda na gaveta. Tá lá. 1-0, Holanda. Pra cima da Noruega na fase de grupos. Só vamos. Pra cima deles, Holanda. E começa o jogo novamente aqui. Vambora. Boa, sobe de novo. Valeu. Aqui com ela. Ah, esse passe aí, galerinha. Vamos acertar. Boa, boa roubada de bola. E vem a Noruega pressionando, né? Noruega agora vai ter que se lançar pro ataque. Ah, acerta esse passe aí, filho. Lançamento por entre a defesa. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. A intenção foi ótima, mas na prática. Tá complicado pra acertar um passe no meio de campo aí, hein? O time parou? Deu um chutão pra frente. Vamos, Van Dijk. Boa, outra. Boa, Van Dijk. Lá, vamos trabalhando bem a bola. Ah, esse passezinho de calcanhar aí, mano. Vamos acertar. Boa, Van Dijk. Van Dijk tá jogando muito, hein. Bateu Haaland por cima do gol. Acho que é escanteio, hein. Vamos ver aí no replay. Noruega. Noruega não é boba não, hein, galera. Olha lá, ó. Haaland bateu, desviou na zaga, né. Foi pra escanteio. Só vamos, tá aí o Haaland. É, galera, fizemos o gol e agora a Noruega tá em cima, hein. Tá pressionando, tá querendo gol de empate aí. Fazer a marcação aqui no Haaland. Boa aqui. Olha, que chutaço, hein. Passa com perigo aí. Mais um chute, mais um lance de perigo aí da Noruega. Tá aí, ó, dominou, tocou. O cara bateu colocado, mas passou longe do gol, né? Vamos aí. Vamos sair jogando aqui. Beleza. Vamos continuar tocando bem a bola. Strootman. Valeu. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Ah, mano. Vamos se manter em pé aí, mano. Vamos fazer o pivô aí. Armar esse ataque, pelo amor de Deus. Vamos lá, vamos lá. Mais um lançamento aí da Noruega. Os caras estão procurando bem o Haaland, né? Boa. Van Dijk aí fica com ela. Boa bola, Van Dijk. Van Dijk aí é um ótimo zagueiro, né, mano? Boa bola, boa bola. Enganou a defesa. Strootman. Já fez, juiz. Já fez. Boa falta. Falta na entrada da área aí é sempre perigo. É sempre perigo aí. O Odegaard, né? O Odegaard tá meio nervoso. Passou rápido, ó. Já tinha tocado, ó. Ó. Pra não perder a viagem, derrubou aí o jogador da Holanda. Ele fala que não. Mas foi falta, né, Odegaard? Só vamos. Vamos seguir aí. Vamos ver. Vamos ver aqui quem é o melhor cobrador da Holanda. Eu vou colocar o Depay, né, mano? Vou colocar o Depay aí. Vamos lá. Vou tentar fazer o gol, hein? Bateu! Gol! É da Holanda! Memphis Depay! Uma linda cobrança de falta na gaveta! Olha lá! Por todos os ângulos no replay. Memphis Depay guarda uma numa linda cobrança de falta. Que golaço é esse? Tá aí ele pedindo pra ouvir o nome dele da torcida. Que lindo gol. Bora lá. Vamos continuar jogando. Continuar jogando bem. Lá vem a Noruega. Mais uma vez no ataque. Boa, roubamos bem a bola. Continuar tocando. Isso. Boa. Valeu. Bom primeiro tempo do time, hein? Que se mantém à frente do adversário. Bolão.
Vai fazer. Zagueiro interceptou. Boa. Boa, isso aí. Vai tocando, vai trabalhando a bola, mano. Aqui é laranja mecânica. Só vai, filho. Pediu, vai. Olha, quase gol contra. Valeu, valeu, time. Valeu. Boa jogada, boa jogada. Boa trama de jogo. Vamos fazer aquela famosa jogada ensaiada, né? Fila indiana. Sempre dá certo. Nas cobranças de escanteio. Quem é que sobe? Aqui domina. Bateu pro gol. Fica na zaga. E lá vem a Noruega no contra-ataque. Vamos lá, vamos roubar essa bola aí, mano. Vamos deixar eles se criarem não, hein. Vamos roubar essa bola aí. Boa bola pro Norman. Lá vem o Norman. Tentou o drible. Fica no Strootman. Beleza. Boa bola, boa bola. Vamos lá, um toque de bola, um toque de bola. Ah, valeu, Depay, valeu. Tentei lançar no cara que tava correndo, no Van de Beek. Beleza, ganhou aí. Boa, Van Dijk. E fim de papo, galera. A Holanda vai vencendo, gols de Van de Beek e Depay. 2-0 aí na Holanda, em cima da Noruega. Jogão, jogão. Vamos ver as estatísticas aí, ó. Nós tá com mais posse de bola, chutamos mais no gol, né? Acertamos mais passes. Bora lá, galera. Tá aí de novo as estatísticas. Não vou fazer alterações nenhuma, né? Que é automático, as alterações automáticas, né? Eu deixo tudo automático, vambora. Começa o segundo tempo. Holanda vai vencendo aí a Noruega por 2-0. Um lindo gol aí do Depay aí de falta. Depois o Van de Beek com um chutaço de fora da área. Vamos lá, vamos continuar. Cruzamento na área. Boa, na mão do goleiro. Vamos lá, vamos lá. Bora, a Noruega agora tem pressa, né? Pra tentar diminuir esse placar. Diminuir o prejuízo. Boa, boa. Boa aqui. Boa roubada de bola, mano. Valeu. Vamos, vamos. Ah, não desiste não, mano. Vamos aí. Noruega sempre com seus lançamentos pra frente, né? Procurando o Haaland. Mas o Haaland tem um zagueiro à altura ali, né? Na marcação dele. Que é o Van Dijk. Aí, vamos tocando a bola. Dufry. Bergwijn. Cadê? Cadê a melhor opção? Vamos lá, vamos começar tudo de novo. Ah, esse passe errado, meu lateral. Aí arma o contra-ataque, né, mano? Vamos lá, vamos apertar aqui a marcação. Boa roubada de bola, Strootman. Valeu, valeu, valeu. 60 minutos de jogo, até agora 2-0 aí pra Holanda. Boa. Aí vamos tocando, vamos procurando os melhores espaços. Boa bola pro Ake. Ake devolveu no Babel. Boa. Ah, mano, essa bola aí, mano. Boa, boa. Boa, meu zagueiro. Certinho, bom desarme. E tome lançamento. Boa, Van Dijk. Ah, Haaland, não é seu dia não, Haaland. Van Dijk tá inspirado hoje. Ah, Depay, acerta, Depay. Só fez o gol de falta e mais nada, mano. Aí o Van Dijk ganhando todas, velho. Todas, mano. E vai ganhar mais uma. Ganhou outra. É, galera. Eu super recomendo o Depay, mano. O Depay não, Van Dijk, né? Van Dijk, zagueiro muito bom. Boa bola no... Boa bola. Eita, passou. Saiu com bola e tudo. Tá aí a substituição aí na Noruega, né? Saiu o King e entra o Sørloth. Eu acho que é esse o nome dele. Aí a torcida da Noruega, né? Vamos lá, sobe. Boa aqui. Boa roubada de bola. Contra-ataque agora. Vai, Babel. Vai, Babel. Bateu, desvia na zaga, escanteio. Beleza, valeu, Depay. Valeu, Depay. Tá bem, tá bem, tá bem, meu querido. Tá bem, vamos lá. Tá aí o replay, né? O Babel fez bem a jogada ali. O Babel, o Depay tentou o chute. Saiu pela linha de fundo, é escanteio. Opa, Van de Beek contundido. Preocupa aí o time. Vamos lá, vamos lá. Já fez alteração aí, entrou o De Jong. Ó,
fila indiana. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Afasta a zaga. Bola sobra com Ake. Ake tocou bem. Já devolvi ali no cara pra cruzar de novo. Continua tocando aqui a bola. Strootman. Ah, não. Não perde essa bola aí não, mano. Senão liga o contra-ataque dos caras. Boa. Boa jogada. Cadê? Então vai. Bom toque de bola. Ah, não era no Babel, mano. Era no Depay, velho. Esse passe. Como que se me toca no cara errado, velho? Boa. Boa roubada de bola. O time parou. O time não tá acertando mais um passe, velho. Boa, Van Dijk. Vamos, Van Dijk. Espingala pra frente, Van Dijk. Eita, o zagueiro. O cara ali já veio no carrinho como? Bote certo. Tenta roubar a bola aí. Tenta roubar a bola aí. Boa. Boa, aqui. Tentou o passe pro Babel, mas a zaga da Noruega tá se postando bem aí. Boa. Dominou, saiu jogando direitinho. Valeu, bom toque de bola. Vamos aqui no Babel. Só esperando a passagem de alguém. Então vai, filho meu. Vamos, The Jungle. Vamos, The Jungle. Bateu pro gol, pra fora! E aí, galera? Fim de jogo. Ganhamos aí. Ganhamos na Noruega. Gols de Van de Beek e Depay. 2-0 aí. Tá aí a Noruega. Jogadores de isolado. Vencemos. Vencemos, jogamos bem. Com dois golaços aí, né? Um do Depay de falta e o outro do Van de Beek aí que saiu contundido. Beleza, tá aí a estatística. Tivemos mais posse de bola. Chutamos mais no gol. Trocamos mais passes, né? Beleza, vamos tá confirmando aqui. Vamos pra próxima. Beleza, aí tá os jogos, né, da fase de grupo. Terceiro jogo aí da fase de grupo, né? A Suíça venceu a Turquia. A Itália venceu o País de Gales. A Rússia ganhou da Dinamarca de 1-0. A Finlândia venceu... Ou a Finlândia perdeu, né, de 4-1 pra Bélgica. A Noruega perdeu pra Holanda de 2-0. A Ucrânia empatou com a Áustria, 1-1. A República Tcheca empatou com a Inglaterra, 1-1 também. A Croácia ficou no 2-2 com a Romênia. Vamos ver aqui. A Geórgia perdeu para a Espanha por 4-2. A Suíça empatou com a Polônia por 0-0. A Alemanha ganhou de 1-0 da Bielorrússia. Portugal perdeu para a França, né? De 1-0. Ê, Cristiano Ronaldo. Vambora. Vou estar mostrando aqui os grupos. Tá aí, galera. Grupo A, Suíça e Itália se classificaram. No grupo B, Bélgica e Rússia se classificou, né? No grupo C, a Holanda se classifica com 9 pontos ganhos. E a Áustria em segundo com 4, né? Grupo D, Inglaterra e República Tcheca se classificam. No grupo E, Espanha e Polônia passam, né? A próxima fase, Alemanha e França se classificam, né? No grupo F. E é isso aí, galera. Vamos lá, vamos tá avançando. Tá aí a cutscene topzera. Vamos ver aqui informações da competição. Eliminatórias. Tá aí, galera. Esse aí é o chaveamento. Nós vai pegar a Dinamarca, né? Vamos pegar a Dinamarca. Na nossa chave, a Espanha pega a República Tcheca. A Suíça pega a Geórgia. E a Rússia pega a França. Jogão, hein? Rússia e França, mano. Na outra chave, Itália e Áustria. Inglaterra e Portugal, jogão de bola também. Bélgica e País de Gales, Alemanha e Polônia. Esse aí é o chaveamento, né? Vamos estar enfrentando a Dinamarca aí na próxima partida, no próximo vídeo. Vamos ver aqui classificação de gols. Classificação de gols tá assim. Eden Hazard com 4 gols, Depay com 3 e Sabitzer da Áustria com 3 gols também, né? Aí vem vários jogadores aí com 3 gols, com 2 gols. O De Jong tem 2 também. Tá aí, essa é a classificação. Vamos ver aqui das assistências. Tá aí as assistências, né? O De Bruyne vai liderando com 2 assistências, junto com Schlaub, Rodri e Isco, né? Esses são os primeiros colocados aí com 2 assistências cada. Beleza, beleza. É, galera, próxima partida aí. Vai ser contra a Dinamarca aí, né? Primeira fase aí.
vamos que vamos tentar vencer a Dinamarca e manter o nosso sonho, né, de trazer a Euro pra Holanda. É isso aí, galera, esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. E tamo junto, pra cima deles, Holanda! Valeu, galera! Muito obrigado e fui!